Olá, mulheres em ação, mulheres de Deus, mulheres que fazem a diferença e principalmente nesse novo tempo para estabelecer o novo de Deus sobre este país, sobre a nossa casa, onde vivemos e o que fazemos. Em nome de Jesus, nós vamos viver o novo de Deus e os milagres dos sobrenaturais do Espírito Santo sobre a nossa vida. Sobre esta verdade, eu quero começar com você com uma frase que diz assim: Deus só prova quem Ele quer aprovar. A sua aprovação traz honra. Esse pensamento levou-me o coração a pensar realmente naquilo que o Senhor tem para nós. O Senhor tem para nós pensamentos de paz, pensamentos de conquista. O Senhor tem para nós pensamentos mais altos do que os nossos pensamentos. E quando nós estamos vivendo determinadas provações ou adversidades ou problemas à nossa frente, Deus tem o controle de todas as coisas. E é por isso que Ele permite que essas coisas aconteçam nas nossas vidas, para que venhamos a estabelecer a sua aprovação em nós. Tirar de cada uma de nós, como mulheres, o melhor que Deus tem colocado dentro de nós. Nós não temos ideia daquilo que somos capazes de fazer. Nós só temos ideia daquilo que nós podemos fazer, conquistar, aquilo que nós podemos alcançar quando efetivamente nós vivemos aquela realidade ou temos uma necessidade em nossas vidas que nos faz avançar, que nos faz ultrapassar limites, que nos faz ter fé. Além daquela que estamos vivendo a cada dia, ultrapassamos os nossos próprios limites humanos, acreditando no sobrenatural do Senhor, e isso nos faz ser aprovadas por Deus e nos faz enxergar o quanto somos capazes quando nós somos usadas pelo Senhor. Sobre esta palavra, eu quero meditar com você num texto muito lindo, um texto assim sábio da palavra do Senhor, que nos traz uma revelação daquilo que realmente Deus pensa, como Ele pensa e como é a sabedoria de Deus. Fala lá em 1 Reis, capítulo 3, vai comigo, por favor. A partir do versículo 17, que conta a história de um rei que se chama Salomão e de duas mulheres que se apresentaram diante de Salomão. Diz lá no versículo 17 em diante: E disse-lhe uma das mulheres: Ah, senhor meu, eu e esta mulher moramos numa casa e tivemos um filho, morando com ela naquela casa. Me sucedeu que ao terceiro dia, depois do meu parto, também esta mulher teve um filho. Estávamos juntas, estranho nenhum deles estar conosco na casa, senão nós ambas naquela casa. E de noite morreu o filho desta mulher, porquanto se deitara sobre ele. E levantando-se à meia-noite, e me tirou a meu filho do meu lado, dormindo a tua serva, e o deitou no seu seio, e a seu filho morto deitou no meu seio. E levantando-me eu pela manhã para dar de mamar a meu filho, eis que estava morto. Mas atentando pela manhã para ele, eis que não era o meu filho que eu havia tido. Até aqui por enquanto. Essa passagem ela fala de algo, de uma tragédia. Fala de algo muito difícil para uma mulher, para uma mãe, que era perder um filho, que era ter tido um filho há poucos dias e ter acordado pela manhã e visto o seu filho morto. Aqui a gente pode observar também um dilema, um grande dilema, talvez uma história ali policial diante daquele rei Salomão. De que havia duas mulheres, dois filhos, porém ninguém sabia o que havia acontecido, mas elas diziam que o filho vivo era um delas. O outro era da outra, e aquela briga incessante, qual é a verdade de tudo isso? Essa palavra, ela mostra que haverá nas nossas vidas problemas assim. Problemas insolúveis, problemas que não vamos ter saída, nós vamos buscar respostas e não vamos ter respostas, nós vamos ir para um lado e para o outro, ouvir um, ouvir o outro e não vamos ter respostas, mas essa palavra nos mostra que Deus tem toda a resposta para nós. Toda resposta, toda revelação, tudo aquilo que está escondido, tudo aquilo que é engano, Deus vem revelar a cada uma de nós.
E essa passagem também mostra que aquela mulher que é verdadeira, aquela mulher que é fiel, aquela mulher que tem fé, esta vai alcançar o favor do Senhor. Esta vai alcançar a revelação do Espírito Santo nesses últimos dias. Segue comigo a partir do versículo 24, que diz assim: Disse-lhe mais o rei: Traze-me uma espada. E trouxeram uma espada diante do rei. E disse o rei: Dividi em duas partes o menino vivo, e dai metade a uma e metade a outra. Mas a mulher cujo filho era o vivo falou ao rei, porque o seu coração se enterneceu por seu filho, e disse: Ah, senhor meu, dai-lhe o menino vivo, e por modo nenhum o mateis. Porém a outra dizia: Nem teu e nem meu seja, dividi-o antes. Então respondeu o rei e disse: Dai a esta o menino vivo, e de maneira nenhuma o mateis, porque esta é a sua mãe. E todo Israel ouviu a sentença que dera o rei, temeu ao rei, porque viram que havia nele a sabedoria de Deus para fazer justiça. Essa palavra é linda porque nos mostra como Deus faz, como Deus pensa. Deus deu uma sabedoria àquele rei Salomão para poder discernir quem era a verdadeira mãe daquela criança. Aquela mulher que tinha realmente gerado aquela criança e era verdadeiramente a mãe daquele menino, ela abriu mão daquela criança. Ela quis que a criança vivesse. Ela amou primeiro. Ela entregou o filho àquela outra, mesmo sabendo que o filho era dela, porque valia mais o filho estar vivo do que o filho estar morto. Isso acontece hoje conosco, queridos. Nós vamos ver no mundo espiritual, nós vamos ver nos nossos dias, pessoas se levantar para querer a todo custo uma justiça, para querer a todo custo uma resposta, para querer a todo custo um bem ou um direito que não é dele. Mas o Senhor está mostrando que o direito verdadeiro e a recompensa vai vir para aqueles, para aquelas mulheres que decidirem agir segundo os princípios de Deus, que decidirem estar firmadas no propósito de Deus, serem conduzidas pelo Espírito Santo, serem bondosas, serem sensíveis, mesmo que naquele momento aquela mulher abrisse mão daquele filho, ela teria a certeza que o seu filho estaria vivo a vida toda. É isso que o Senhor quer para mim, para você, mulher. Ame sobre todas as coisas. Sobre você haja um sentimento de compartilhar, um sentimento de olhar para o outro e não buscar seus próprios interesses, mas ver um cenário todo. Deus vai te dar uma unção especial nesses últimos dias para andar em milagres, mas não para buscar os seus direitos próprios da sua família, mas para o reino de Deus. Quando olhamos o próximo como o reino de Deus, estamos agindo como esta mulher. Quando estamos olhando a nossa família, os nossos filhos, o nosso esposo, como um bem valoroso, nós estamos agindo como esta mulher. Quando dobramos os nossos joelhos e oramos por pessoas enfermas, por pessoas que precisam, pessoas que conhecemos e até da nossa família, nós estamos agindo como essa mulher. Que você, mulher, hoje receba essa unção de dar antes de receber, e que você receba essa unção que o amor excede todo entendimento e afugenta todo medo e nos leva à honra do Senhor. Eu te abençoo em nome de Jesus e que essa sabedoria esteja sobre a sua cabeça para conquistar o impossível do Senhor acima de todas as coisas. Em nome de Jesus eu te abençoo. Amém.